Ó, tá chovendo no nosso sertão, olha aí. Chuvinha boa, caindo aqui. Pingando na goteira. É o nosso mês de fevereiro, começando já com chuva. Aí, como é bonito a gente ver aqui a chuvinha caindo. Pingando aqui na goteira e a gente só curtindo aqui no nosso sertão. Vem mais chuva ali, ó. O tempo tá fechado. Tempo aí com nuvens carregadas. Possibilidade de mais chuva. Aqui, ó. O pessoal aqui no sertão tá já preparando aí. Muitos já plantaram, outros estão esperando aí que o inverno acoste mais, né? Para poder fazer a plantação. O pessoal que tem roçado na bagana também tá espalhando alguns ainda para poder fazer as suas plantações. Vem mais chuva, não vem, Alho? Quer tomar banho na chuva, Alho?